sequência dos combates faixas pretas, final pesadíssimo. Roberto Traven e John Machado. O Traven está com a faixa verde e amarela, Academia Aliança. O árbitro Parroupinha, o John Machado da Gracie Barra. Borracha. É, eu acredito que o Traven também está com a vantagem aí, visto que está mais ritmo de campeonato. Acredito que esteja com uma pequena vantagem. Ali dando um abraço a Roberto Traven.